Boa bola aí pro Diego Jardel, limpou, ele bate bem com a perna esquerda de longe, Jardel, uma bomba! Gol! De Diego Jardel pro Avaí, acertando o chegou no lance, o Avaí insiste, Diego Jardel tá dentro da área, limpou, bateu pro gol! Gol! Do Avaí! Na área, bela trama do Avaí, olha o chute pro gol, pegou de rebote, Diego Jardel pro gol! Olha essa bola no meio, para a velocidade do Diego Jardel. Tem a chance de marcar o primeiro da trave. Tem a sobra! Gol! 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 Mais até ele que foi na bola. Diego Jardel trabalha na esquerda, bonita finta, mandou, cruzado! Gol! Diego Jardel. Da frente, bola com Anderson, rolou na frente do Diego, chegando na área com condição, bateu pro gol! Gol! O Judson. Contra-ataque do Avaí. Diego Jardel. Na velocidade, na força. Pra cima do Giareta, deu corte. Lindo lance. Tá dando pênalti. Pênalti para o Avaí. O Jardel. Alemão. Boa trama. Diego. Na área. Bicicleta. Cruzamento, passou no rolo, Diego Jardel, pegou Marcos! Quase outro, é apenas o William, ele recua para Diego Jardel, jogou para frente, o William pode empatar! Gol! Consegue empatar nessa metida de bola do Diego Jardel para o William, ele sai cara a cara com o goleiro Saldo. Marquinhos faz a cobrança, jogada ensaiada, Diego Jardel, chute pro gol, o Romo! Ascensão do Avaí para subir para a Série A. Diego Jardel. Lindo lance! Sobra do Ramon, tentou o passe, acabou perdendo. A caneta do Diego Jardel. Yeah.
empurra, tá valendo, Luan. Tem o Diego Jardel, já viu, acelerou, jogou a bola do outro lado. Diego Jardel, Douglas tem cartão amarelo. Botou na frente, Diego Jardel, boa defesa do Rafael. A bola vai descair. Tá em velocidade o Avaí, Diego Jardel, botou para correr o Lucas Coelho. Cruzamento no Willian. E muita mão. Diego Jardel, metida de bola pro Willian, na cara do gol, saiu do vem para a cobrança, Diego Jardel, levantamento para a área. Já já a gente passa os gols. Rodada importante da Série B. Diego Jardel, lindo drible. Vem para o cruzamento. O Claudinei, realmente a defesa do Avaí é destaque total. Diego Jardel já olhou para a área, mandou para o Vitor. Cobrança do Diego, fechado. Gol! 23, segundo tempo de jogo. Jardel já manteu essa bola, mandou lá pra área, olha pro toque de cabeça! Gol! Aí o Juninho. Tomou a Bahia, vem Diego Jardel, o jogo tá rápido, vai cá! Escapou bem pela direita, o Diego Jardel virou, toque de cabeça lá do Denilson. Vai saindo do suporte, o Avaí corre atrás do segundo gol. Prende o Diego Jardel. Perna direita no primeiro pau, a bola vai sobrar para o Diego Jardel. E o a perna esquerda. Diego Jardel. Já foi autorizado pela arbitragem. Levantou a bola na perna, ela está sobrando. Não acreditou que o Kozlinski foi buscar aquela bola. Diego Jardel. Chegou inteiro Leandro Silva pro Diego Jardel. Escapa da marcação, foge ali do combate, corta, faz boa finta, outro drible. Diego Jardel pro gol, defendeu. Mais um toque na frente para o Diego Jardel. Encara a marcação, conseguiu o drible para cima do Pedra, cruzou, Lulinha tentou a medida. Tentativa do Diego Jardel, protegeu, saiu ali do Rafael. Aí de novo, passou, arriscou o chute, a bola passou pertinho. Que bela jogada agora do Diego Jardel. Ele dribla o Rafael, de novo o lance para você. Parte de trivela, não de três dedos. Vem Botafogo. Diego Jardel pro Bill, na área. Cabeça, Pio!
Jobson. Tapinha para Diego Jardel. Puxou a marcação o Bill. Jardel no meio das pernas. Boa bola para Fernandes. Rolou para Jobson. Luiz Ricardo, com o Neilton, busca a tabela, Diego Jardel, prendeu, com o Neilton! O Augusto Bela, troca de passe, o Diego Jardel, teve calma no momento certo para fazer o passe. Fica a defesa, voltando para o Carleto, vem no vazio, para o Diego Jardel, vem cruzamento, o Diego Jardel levantou na segunda trave, emendou de primeira, a bola vai para fora!